mata, mata. Essa é minha profissão, sabe? Acho que é aqui, ó. Olha o descartamento. Isso aqui. Matei esse, mas eu acho que não era esse não, viu? Eu não tô vendo, mas se liga lá na frente. Ai, eu buguei, velho. Meu Deus do céu, eu buguei. E eu não consigo sair daqui mais. Eu não consigo sair daqui, tem inimigo aqui perto, velho. Não tem nada que eu posso fazer aqui, velho. Olha isso. Mudei na árvore. Vai utilizar. Mas pra gente que eu já tava morto? Não, não tava morto não. Eu tentei remobilizar. É, pô, jogo de sacanagem, velho. Ixi, eu preciso sair daqui. Pega essas bombinhas, tudo, seja aqui. Bora, boneco. Vai! Olha. Vai cair de perto dessa. Perto não. Quer dizer, foi perto o suficiente pra matar. Só tomara que antes de eu chegar nele, não vou com outro. Ali é inimigo, ó. Fui eu que matei esse cara ou foi outra pessoa? É, eu achei que estava ligadão na minha direção, me deu de que ficar olhando para trás. Agora faz sentido que o meu time perdeu o objetivo, é muito inimigo ali, velho. Morre não, rapaz. Fazer uma coisa aqui. Você é louco, eu errei um bocadinho desse cara. Olha, ele não me viu, ele não me viu. Ou ele me viu e achou que simplesmente só sai correndo. Pega. Quero rushar no objetivo para segurar eles um pouco lá, mas a morrer é muito fácil. Olha o campo aberto que eu tenho que descer. E não vai dar tempo, meu time vai perder o objetivo primeiro. Esse head. Só quero chamar atenção mesmo, sabe? Não fazer com que esse pessoal tudo rushe. Acho que eu tenho que recuar, Quando eu morrer eu faço isso. Spawno lá e ajudo o time da FD, mas enquanto eu não morrer, vou ficar cheio do saco desse pessoal aqui. Caraca, meu, nossa, tem aquele teto. Acho que eu só ouvi, né? Às vezes eu esqueço qual é a velocidade dessa bala, mano. Primeiro pra frente, é. Primeiro um pouquinho mais pra trás, é. Agora que ele tem que ele não tem muito o que fazer não, velho. Olha esse, mirei de pra frente demais, velho. Pra trás demais. Andou reto pro besteco. Vou ficar um tempo aqui só atirando aqui. Eu quero que eles saibam que tem nego aqui. Agora tá morto. Esses momentos é seu, gruda a cara no monitor. Vamos perder. Perdemos, mas também 23/0. Comandante, oficial. Às vezes eu esqueço, mas eu tô focando em querer dar tiro na cabeça pra fazer a conquista. Conquista aqui, ó, que já é conquista de mapas. Conquista de mapa é meio que foda-se, você só joga aí que vai. Não tem como escolher mapa específico pra tu jogar, né? Mesmo se escolher, se deixar aleatório. Agora essa aqui é chatinha. Essa aqui é um pouquinho mais de boa, porque essa aqui fica toda hora soltando na caixa. Essa aqui é... não... também tem que esperar um tempo, também. Essas conquistas de mapa aí... a única forma de você fazer ela é só jogando mesmo, não tem como escolher mapa. Isso é a versão do console, tô ligado que na PC não sei se tem votação pra ver o próximo mapa. Ah, eu tô vendo, sem caixa de munição, ó. Conquista de modo de jogo, setores, destruir veículo.